Buenas tardes. Vamos a empezar con la segunda sesión del Simposio Latinoamericano de Infraestructura, Hardware y Software. Bienvenidos todos. Para esta sesión tenemos cuatro presentaciones. La mecánica de trabajo va a ser presentaciones de aproximadamente 5 minutos y otros 5 minutos para preguntas. El primer artículo que se va a presentar es PRIV, una propuesta de benchmark para análisis de desempeño y aplicación de blockchain. El segundo trabajo, a mobile game based on participatory sensory with real-time client server architecture for large entrainment event. La tercera presentación, a mobile crowdsync based solution for online bus tracking. Y la última presentación será a discrete proposal for modeling the infectious disease expansion. Antes de empezar con las presentaciones, quería consultar si hay algún autor o participante que vaya a presentar el tercer trabajo, a mobile crowding based solution for online bus tracking. En ese caso, si alguno de los que está presente que piensa presentar, que nos avise, así podemos con anticipación arreglar el trabajo. Lo otro para aclarar es que las consultas o las preguntas serán a través del chat. Les pedimos que las realicen a través del chat y así las volcamos. Bien, damos inicio con la primera presentación. Então, vou prosseguir por aqui, Pablo. Então, muito obrigado pela introdução. Meu nome é Rodrigo, eu sou professor na Unisinos, na área de computação, computação de alto desempenho, internet das coisas, e vou apresentar o trabalho PRIBB, a Performance Benchmark for Private Blockchains with Focus on Parameters. Bom, então, esse aqui é o trabalho, foi feito junto com outros colegas e alunos. Então, qual que é a nossa motivação? Praticamente duas questões importantes. A primeira delas é que blockchain vem sendo cada vez mais utilizado, muito além das criptomoedas, né? O Bitcoin, entre outras aí, que tem emergido. Então, hoje a gente vê a utilização de blockchain muito na área, por exemplo, da farmácia, na área de logística, certo? Na área de varejo, na área dos cartórios. Então, ligando entidades que, por exemplo, não... enfim, confiam muitas vezes uma na outra, ou mesmo para a gente ter a parte da rastreabilidade dos registros imutáveis. Joia. Agora, qual que é a questão importante? Principalmente quando eu pensar em fazer um deploy de uma rede blockchain num sistema, numa rede privada, eu não tenho como avaliar o desempenho, quanto está boa ou quanto está ruim, enfim, uma rede. Então, a gente vê essa lacuna de pesquisa, essa oportunidade de pesquisa na parte de proposição de um benchmark para avaliar, enfim, o desempenho de um sistema blockchain. Bom, em particular, certo? A gente focou bastante em qual output desse nosso benchmark, em TPS. TPS aqui é transactions per second, então transações por segundo. Por que isso? Porque, enfim, a maioria dos benchmarks que trabalham, enfim, com transações desse tipo, essa aqui é a métrica principal. E o que a gente vai trabalhar no nosso benchmark? Praticamente aí, três grandes parâmetros, né, que são os mais variados quando a gente faz um deploy de uma rede blockchain, que é o tamanho do bloco, o intervalo do bloco, certo? E daí o tamanho também da transação. Então, são coisas importantes e que a gente vai variar, enfim, na nossa rede aqui. Bom, então, dito isso, certo? A gente vai fazer um benchmark na qual a gente consegue tanto mudar os parâmetros, que nem eu já tinha comentado, assim como conseguimos mudar a quantidade de nós na rede P2P. Vamos formar uma rede P2P, por exemplo, com 5 nós, com 10 nós, com 20 nós, certo? Qual que é o impacto disso aí tudo, da mudança do número de nós da rede P2P no desempenho do meu sistema blockchain como um todo? Então,
Essas foram, enfim, as ideias norteadoras do trabalho até então. Aqui, assim, rapidamente, eu vou passar, né? Isso aqui, assim, é um fluxograma, que então ele mostra todo o deploy para um determinado parâmetro. Então, primeiro, eu vou criar uma rede determinada aí para o blockchain, depois, eu vou ajustar o número de recursos que eu gostaria de utilizar. Vou preparar um script montando exatamente os parâmetros que eu gostaria de testar. O quarto passo, né, é checar de fato esses resultados, certo? E depois passar para a próxima execução. Então, o que vocês conseguem olhar aqui assim, ó, é uma foto de uma determinada execução, certo? E, como eu já tinha comentado, qual que é a grande ideia do nosso sistema? É assim, eu vou ter que fazer um deploy de um sistema blockchain lá na minha empresa. Daí eu pergunto, quantos nós, qual que é o intervalo, qual que é o tamanho do bloco, enfim, dadas essas características, como é que eu poderia rodar um blockchain melhor lá na minha empresa? E daí isso o nosso sistema procura resolver. E como eu já tinha comentado, então nosso output é transações por segundo, porque a literatura trabalha com essa métrica principal. Bom, o modelo, certo, ele foi implementado e ele foi testado, enfim, de forma experimental, que assim, enfim, no Clay nós submetemos nossos primeiros resultados, né? Então, claro que aqui assim não tem tanta escalabilidade ainda, porque são os resultados experimentais até o momento. A gente está variando de 2, 4 e 8 nós, o tamanho do bloco de 200K até 6.400 KB, certo? Ou seja, em 6 megabytes e um pouquinho. E depois o intervalo para geração dos blocos de 16 segundos, 160 segundos e depois 600 segundos. Então, praticamente aqui assim, nessa lâmina está a nossa metodologia de avaliação e como a gente variou os parâmetros, certo? Praticamente esses números que estão aqui, tanto para tamanho de bloco quanto para tamanho de intervalo, são números largamente adotados aí na literatura. De forma bastante sintética, né? Eu vou passar aqui pelos resultados. Então, a gente começa aqui assim, variando o número de nós, de 2, de 4 e de 8 nós na minha rede P2P que eu criei, né? Ainda acaba sendo uma rede local, certo? IP2P. Então, o que que a gente observa? A gente observa que a gente consegue uma melhor taxa de transações por segundo quando a gente trabalha com um bloco com um tamanho maior, mas o intervalo entre blocos ele é menor e com 8 nós, certo? Então, isso aqui assim a gente atinge praticamente 277 transações por segundo. A gente vê que os próximos resultados eles acabam refletindo isso aqui, certo? Mas qual que é a ideia que eu quero, enfim, comentar aqui assim? Bom, um tamanho de bloco, então, vai fazer com que eu consiga gravar mais dados antes de abrir o próximo bloco, certo? Ou seja, eu não vou estar toda hora abrindo o bloco que gera um overhead. Então, isso explica aí um pouquinho o porquê do tamanho do bloco maior a gente conseguiu um melhor desempenho. 16 segundos, o intervalo entre blocos, né? E veja que a gente testou com 16, depois com 160 e 600 segundos. Então, enfim, espero muito para gerar os meus blocos, logicamente eu não tenho a vazão, certo? Ah, então eu vou gerando, gerando, gerando meus blocos, só que eu vou gerar o próximo bloco só daqui 160 segundos. Então, 16 segundos, né, que foi o meu menor valor, ele gera uma determinada vazão. E 8 nós, ele representa que assim um bom número, certo? Porque justamente eu tenho minha rede, enfim, melhor utilizada nesse número de nós. Então, aqui assim a gente coloca outros gráficos lá no artigo, né, que praticamente refletem, enfim, os resultados que eu comentei na lâmina anterior. Então, esse resultado aqui mesmo, ó, ele varia o intervalo entre blocos, né? E se eu pegar, por exemplo, aqui assim, eu tenho um intervalo de 16 segundos ali, enfim, como sendo aquele que obtém, por exemplo, o melhor TPS, certo? Que está, enfim, aqui assim, tá? Então, na medida que eu vou aumentando o intervalo entre blocos, certo? O meu número de TPS, logicamente, vai diminuindo. Mas veja que isso aqui, apesar de parecer meio óbvio, né? Ah, porque, enfim, logicamente, eu vou aumentando o intervalo entre blocos, ou seja, eu não gero tantos blocos frequentemente. Isso aqui me parece óbvio, que quanto mais eu gero
os blocos, maior a minha frequência, mais transações eu tenho. Mas também, se maior a tua frequência, certo? Mais, entre aspas, entupida vai ficar a tua rede. Então, temos aqui um trade-off, que não é tão fácil a gente balizar, certo? Tem várias questões importantes para a gente trabalhar em nível de desempenho. Então, esses resultados aqui, assim, enfim, praticamente refletem também essa mesma questão, certo? Que eu já tinha comentado ali, é um outro jeito diferente aí de mostrar os resultados. Esses aqui, assim, também, ó. Tem que pensar que, assim, na parte dos tamanhos, aqui, assim, tamanho de bloco que está aqui, ó, certo? Então, tamanho de bloco de, que nem eu já tinha comentado, de 6.400 kbytes, reflete aquele tamanho que a gente tem o melhor índice de transações por segundo. Logicamente, então, por quê? Porque a gente não tem um overhead de estar gerando os blocos continuamente aqui. Bom, para fechar aqui na parte de conclusão, né? Uma das questões importantes que eu acabei não comentando, qual que foi o middleware que nós utilizamos para codificar as aplicações blockchain? Ele é muito bom e eu gostaria de recomendar aqui para nossa audiência, é um middleware chamado Multichain. Então, eu tenho que testar blockchain, eu quero ver como é que funciona, enfim, fazer aplicações blockchain simples, utilizem um middleware chamado Multichain. Então, altamente recomendável. E daí, a nossa contribuição é um benchmark que analisa diferentes parâmetros, certo? Para formar uma rede blockchain, certo? Então, a gente tem aí, esse trabalho aqui, ele foi realizado por alunos de iniciação científica e alunos de mestrado, certo? Que eu coordeno. E são, enfim, passos iniciais, claro que tem muitas coisas ainda que o grupo tem que investigar, né? Mas aqui assim a gente comenta passos extremamente promissores quanto à nossa pesquisa. Então, aqui tem a parte de referências e eu gostaria de agradecer. Então, nesse momento, fico aberto a perguntas. Entramos algún segundo por si alguien quiere realizar alguna consulta. Rodrigo, yo viendo un poco las gráficas, las primeras, me llamó la atención el tema que hay algunos casos que cuando se pasa de 4 a 8 nodos, el comportamiento es medio extraño. Por ejemplo, en el medio, ¿no? Que baja. Sim. En el Aqui assim eu concordo. Se a gente for pegar, por exemplo, aquí assim está Bueno, bastante. en ese caso uno podría pensar que se está saturando, ¿no? Que con 8, que con 4 anda bien y 8 satura, pero 3 casos anteriores es medio extraño que baje el desempeño con 4 y suba con 8, que tiene. Essa é uma das principais questões que eu estou investigando com os meus orientandos. Que é para eles reexecutarem as questões dos gráficos e nós estamos instrumentando o sistema operacional e gerando, enfim, executando os mesmos testes, só que gravando mais logs para quê? Olhando memória, olhando CPU, olhando rastros de rede, para justamente a gente inspecionar, enfim, se a gente olhar que é assim, ó, de 4 para 8 a gente tem um comportamento, certo? E se a gente olhar que é assim, de 4 para 8 a gente tem, enfim, um outro comportamento. Então, a gente está, enfim, aí em vias de analisar isso, né? No geral, a gente vê que está crescendo, mas a gente quer algumas peculiaridades, a gente tem que avançar mais aqui assim, e nós estamos trabalhando nisso. Ok. Muy bien. Muchas gracias. Te agradecemos por la presentación, ya que no veo. Então, compartilhamento. Muy obrigado, pessoal. Bien, pasamos al segundo trabajo, que es a Mobile Game Based on Participant Sensing with Real-Time Client-Server Architecture for Large Entertainment Event. Gustavo Martins va a presentar. Y hagamos el esfuerzo de respetar el tiempo de presentación y consulta. Okay. Adelante. Hello, my name is Gustavo. I will be presenting the paper, A Mobile Game Based on Participatory Sensing with Real-Time Client-Server Architecture for Large Entertainment Events. The authors include myself, Gustavo Martins, Dr. Rosiane Freitas, and Dr. Bruno Gadelha. This presentation will be held in my native language, Portuguese. Apesar das contínuas mudanças na forma como os indivíduos têm se divertido, os eventos ao vivo ainda são uma parte relevante do dia a dia. Entretanto, essa audiência, ela passou a exigir um papel cada vez maior na forma como esses eventos são realizados. Em diversos casos, eles têm se tornado o agente principal desse espetáculo.
Aliado a isso, o uso disseminado de smartphones proporciona uma ferramenta ainda pouco explorada nesse contexto. Apesar de ser comum observar o público utilizando seus smartphones para enviar mensagens de textos, muitas vezes interagir em redes sociais, tirar fotos, ou ainda mais comum, gravar os eventos, há um grande potencial ainda inexplorado de interação com o evento em si. Isso nos levou a fazer a seguinte pergunta. Como esses dispositivos móveis podem ser utilizados para melhorar a experiência do público em eventos de entretenimento? Para responder essa pergunta, primeiro analisamos trabalhos anteriores sobre o assunto. A pesquisa sobre métodos para detectar o comportamento de multidões realizado por Dratin e Stein nos permitiu extrapolar essas informações para o contexto de grandes eventos de entretenimento, utilizando os sensores que já estão presentes nos smartphones como fonte de dados e ferramenta para detectar o sentimento dessa audiência. Já em seu trabalho, Vasconcelos e demais autores, eles exploram o aspecto do envolvimento do público em grandes eventos utilizando justamente tecnologias móveis. Foi proposta uma aplicação que interage não apenas com o público, mas com o próprio espetáculo, tendo resultados positivos no sentimento de participação da audiência e incrementando a experiência do espetáculo como um todo. Finalmente, Veracini e Iverson apresentam um jogo de multidão chamado Banner Battle, no qual eles exploram o uso da tecnologia para melhorar a experiência de multidão em uma partida de futebol. Os resultados se mostraram extremamente positivos, tendo estimulado o surgimento de comportamentos emergentes, indicando o sucesso dessa experiência. Então, a partir dessas experiências, nos perguntamos se um jogo de multidão, como o proposto por Veracini e Iverson, poderia ser combinado com a grande interatividade observada por Vasconcelos e os demais autores, e assim contribuir para eventos de entretenimento de uma forma significativa. Propomos, então, o desenvolvimento de um jogo colaborativo de multidão, utilizando smartphones e tendo a integração com o espetáculo como uma forma de cativar o público. O jogo foi baseado no tradicional cabo de guerra, no qual as duas equipes competem, normalmente com uma corda em força. Esse cabo de guerra digital foi desenvolvido inicialmente na forma de um protótipo que chamamos de cabo de guerra. Essa primeira versão podia utilizar tanto o microfone quanto o acelerômetro presente nos dispositivos móveis para obter os dados sobre o nível de atividade de cada participante. O objetivo do jogo é ser mais ativo do que a outra equipe. Dessa forma, ou seja, se mexer mais e fazer mais barulho. Uma outra aplicação, na forma de seu uso em um coro musical, como uma ferramenta maestra, surgiu. Nesse contexto, o cabo de guerra funciona como uma espécie de medidor de intensidade sonora, onde o maestro busca o equilíbrio entre diferentes grupos de músicos. Desenvolvemos também uma variação do aplicativo, que foi utilizada durante um festival folclórico tradicional do estado do Amazonas, aqui no Brasil. Adaptamos o conceito do cabo de guerra para atender as necessidades específicas desse evento. A arquitetura do sistema ela é dividida em dois módulos. O primeiro, à esquerda, consiste na aplicação móvel, na qual os jogadores enviam os dados de movimento e som para um banco de dados em nuvem. Já o segundo módulo consiste em uma aplicação web, que funciona como um display e ao mesmo tempo, atua como servidor, gerenciando os dados enviados pelos usuários e fazendo o processamento necessário. Nós adaptamos a interface da aplicação móvel para cada evento específico. Como a gente pode ver nas imagens, a interface do protótipo do cabo de guerra, à esquerda, é muito diferente do que foi utilizado no evento, no caso, no evento folclórico. Sendo que esse último inclui alguns pedidos que foram feitos pela organização do evento, que nós falaremos mais à frente. Já a aplicação do display também é alterada de acordo com cada evento. Como a gente pode ver, a tela do cabo de guerra era bastante simples por se tratar de um protótipo e apenas mostrava algumas informações básicas na tela. Já o bombômetro, como a gente pode ver nesse vídeo, ela foi adaptada para atender às exigências de identidade visual do evento e também ser melhor percebida a partir de grandes telas, como a utilizada no Festival Folclore. Assim, nesse trabalho, nós criamos duas aplicações totalmente distintas e realizamos três estudos de casos diferentes. O primeiro, no qual foi utilizado como ferramenta em um coro musical, teve cerca de 50 usuários e mostrou um uso potencial em áreas além da originalmente pensada no sistema, que seriam apenas eventos de entretenimento. Já no segundo estudo de caso, uma série de experimentos realizados com estudantes de forma presencial e posteriormente uma aula remota promoveu um importante feedback para nós e sugestões de melhorias na aplicação. E por último, o uso do bombômetro em um evento real, com mais de 1.500 usuários baixando o aplicativo até a data do evento. As respostas a um questionário que foi aplicado durante o evento indicaram uma experiência positiva pelo público, que considerou a ideia interessante e divertida, sendo que o mesmo foi observado pela organização do evento. Dessa forma, nós concluímos que nós desenvolvemos um sistema robusto e adaptado, tendo sido testado em um evento de grande porte, sem qualquer tipo de problema técnico
observado. Além disso, através da adoção do uso de dispositivos móveis, o sistema acaba possuindo um baixo custo de implementação para o evento e pode ser adaptado para diferentes usos com uma certa facilidade. Também foi possível identificar os comportamentos similares aos observados por Veracini e Iverson no estudo do Banner Battle, indicando que as qualidades que foram por eles descritas de imitação, emergência e auto-organização são comportamentos que podem ser explorados durante esses espetáculos como uma forma de entretenimento e de imersão. Concluímos, então, que através da adaptação de um jogo não digital, no caso o tradicional cabo de guerra, a uma forma digital, foi possível criar uma experiência significativa, fazendo uso de dispositivos móveis como plataforma. As vantagens incluem não apenas a facilidade de acesso, como também a ampla gama de possibilidades que tais dispositivos fornecem. Através da combinação dos estímulos de um jogo colaborativo e da contextualização do aplicativo adequando ao evento, foi possível despertar não só o interesse dos espectadores, mas também serviu como uma ferramenta de interação entre o apresentador do espetáculo e o público. Muito obrigado. Ok, muchas gracias, Gustavo. No sé si hay consultas parte de trabajo. Yo tenía una consulta que quería saber cómo, el tipo de evaluaciones que hicieron, qué tipo, llevaron algún tipo de metodología para evaluar, digamos, las características pensando en los usuarios. Eu não sei se eu entendi bem a pergunta do senhor, mas eu acredito que o senhor está perguntando em relação a como nós fizemos essa avaliação, né, do sentimento dos espectadores. No Exactamente. caso do bombômetro, que foi utilizado no Festival Folclore de Parintins, a gente aplicou um questionário utilizando a técnica UES, não sei se o senhor conhece, que é uma técnica já conhecida de interação humano-computador, e a gente aplicou esse questionário a membros, né, do público, né, que participaram utilizando o aplicativo. E a partir dessas respostas que foram coletadas, a gente inferiu esses resultados. Ok, bien. Bien, no sé si no hay ni ninguna otra consulta. Vamos a ver un segundo. Bueno, agradecemos entonces por la presentación, Gustavo. Obrigado. Muchas gracias. Pasamos al tercer trabajo del simposio. Fabio Rocha va a presentar A Mobile Cloud-Based Solution for Online Bus Tracking. Bom, meu nome é Fábio, eu vou apresentar esse trabalho que é a Mobile Crowd Sensing Based Solution for Online Bus Tracking. Esse meu trabalho, ele vem no sentido de lidar com um problema atual, que é nós temos cidades superpopulosas, principalmente em países como o Brasil, a maior parte da população vive nas cidades, e aí nós temos um caos urbano. Nós temos uma tremenda falta de infraestrutura, por exemplo, estradas, porque esse tipo de infraestrutura necessita muito dinheiro para manter e construir. Nós temos poluição, principalmente em virtude dos automóveis. Nós temos muitos acidentes de carros. Então, tudo isso é um cenário bastante caótico. Nós resolvemos atacar esse cenário de alguma forma. E uma das formas de atacar esse problema é através de um transporte público eficiente. Então, nessa imagem aqui, a gente vê uma descrição dramática da quantidade de pessoas que a gente transporta dentro de um ônibus e a mesma quantidade de pessoas transportadas em veículos de passeio. Certo? Então, uma parte importante de tentar resolver esse problema é ter um sistema de transporte público para as massas. Mas como motivar as pessoas a utilizar esse transporte público? Bom, obviamente isso passa por uma educação de dizer o que que está em risco e quais seriam os impactos para a vida de todos se as cidades funcionassem melhor. Também é importante que as tarifas de ônibus tenham um preço justo. E também é importante que o sistema de transporte seja confiável. E uma das formas de a gente prover a confiabilidade é a gente ter um sistema de rastreamento online, que hoje está bastante popular aí, principalmente nesses aplicativos móveis de tipo Uber,
Cabify, entre outros. Bom, esses sistemas de rastreamento online, eles são baseados em GPS e em sistemas de GSM. Né? E os GPS, eles apresentam alguns problemas também nas cidades. É o conhecido como problema dos cânions urbanos. Então, quando tu está cercado de prédios muito altos, o teu GPS não funciona, porque não tem um ângulo de visão dos satélites. Da mesma forma que o GSM talvez não funcione muito bem em algumas áreas da cidade. Por quê? Porque talvez aquela operadora que você trabalha não tenha uma boa cobertura naquela região. Talvez naquela região, naquele momento, muitas pessoas estejam usando o GSM. Então, eles não vão conseguir dar uma cobertura para todos os clientes naquele momento. Então, o que acontece? Acontece que se um ônibus, mesmo acontece para um táxi, usando esses sistemas de GSM e de GPS, ele não vai conseguir transmitir onde ele está, ou ele não vai conseguir descobrir onde ele está, ou ambos. E o que acontece? Acontece que os clientes, eles vão perceber que o ônibus deles parou em algum ponto da cidade. E isso acontecendo, a pessoa perde a confiança no sistema de transporte, porque tu não sabe se o ônibus está atrasado, se ele já passou, ele está apenas congelado lá para ti. Bom, a nossa proposta é fazer um sistema de sensoriamento de multidão. Então, como mostra nessa figurinha aqui, os nossos ônibus, eles têm um pequeno dispositivo que transmite, num determinado raio, alguma informação sobre aquele ônibus. Aqui eu estou mostrando um MAC address do ônibus. Tá? Então, cada um desses ônibus, em alguma parte da cidade, transmite dados para sua redondeza, vamos dizer assim. E algumas pessoas, alguns usuários, que estejam numa parada de ônibus, num café, caminhando na rua, eles vão capturar os dados desse ônibus. Tá? E aí, o que acontece é que esses mesmos usuários, pessoas normais, como você e eu, nós vamos ajudar o sistema de transporte a funcionar melhor. Então, é essa a nossa ideia aqui. Tá? E como funciona isso? A gente tem um servidor de aplicação. Nós temos o papel do motorista do ônibus, que vai ter um smartphone. Nós temos o próprio ônibus, que tem um determinado dispositivo interno. Nós temos os nossos usuários, que vão usar um determinado software nos seus smartphones, que permitem que eles rastreiem os ônibus e que também colabore para melhorar a precisão, a disponibilidade de dados do ônibus, certo? E aí, como é que esse negócio funciona? No melhor cenário possível, o motorista do ônibus, no seu smartphone, ele consegue descobrir onde ele está, o GPS dele está funcionando e o GSM dele também está funcionando. Então, ele é o responsável por transmitir os dados. Ele transmite usando a sua operadora de celular e ele atualiza o hardware que existe dentro do seu próprio ônibus. Vamos dizer que numa situação de problema, o motorista ele consegue capturar dados do seu GPS, mas ele não consegue transmitir dados pelo seu GSM. Tá? Nesse momento, o que vai acontecer? Pessoas próximas ao ônibus vão capturar o sinal que o ônibus está transmitindo, e nesse sinal vai ter informação de que um problema está acontecendo. E esse problema é que o motorista ele não consegue transmitir dados para o servidor central. Então, eu, como um usuário colaborativo, vou capturar esses dados e vou propagá-los para o servidor de aplicação. Ou seja, antes, a posição do ônibus seria desconhecida. Agora, essa posição do ônibus será conhecida graças a mim, certo? E assim, numa grande cidade, eu vou ter vários usuários atuando como se eles fossem sensores, ajudando na localização dos ônibus, ok? Alguns cenários, como esse que eu descrevi, são cenários simples, fáceis de resolver. Um cenário pior acontece quando o meu motorista, ele tem capacidade de transmitir dados para o servidor, mas ele não tem capacidade de descobrir onde ele está. Tá? Aí, o que acontece nessa situação? Novamente, usuários próximos, eles vão, usando seus próprios smartphones, eles vão descobrir aonde eles mesmos estão
e eles estão relativamente próximos ao ônibus, e eles vão submeter para o servidor a localização deles. E aí o servidor vai fazer alguma mágica com essas localizações para fundir elas todas e dizer a localização do ônibus, que era desconhecida, agora é essa. Certo? Bom, a ideia principal do trabalho é essa. Mas aí a gente envolve algumas trocas de mensagens e a gente pode ter usuários maliciosos. Nós podemos ter usuários que capturam uma mensagem e tentam forjar essa mensagem e transmitir para o servidor de aplicação. Nós podemos ter também usuários que se fazem passar por um ônibus. Certo? Então, nós temos que lidar com essas questões de segurança e autenticação de mensagens, etc. E é claro que também nós temos as múltiplas localizações. Naquele cenário, que é nosso pior caso, nós temos que vários usuários relativamente próximos ao ônibus irão submeter suas localizações. Então, o servidor vai ter que, utilizando algum algoritmo, fundir essas coordenadas para dizer que o ônibus está em determinada posição. Ok? Então, assim, esse é o meu trabalho. Eu fiz essa apresentação para despertar o interesse e a curiosidade. Então, se alguém se sentiu motivado a investigar um pouco mais sobre esse assunto, por favor, leia o meu artigo. Obrigado. Okay. Muchas gracias, Fabio. No sé si hay alguna consulta. Yo te quería preguntar el tema de las múltiples localizaciones. Sí. Cómo, digamos, está claro que en la medida que uno tenga distintas, que lleguen distintos mensajes colaborativos, puede ser un problema. A ver qué tipo de algoritmos están utilizando para. Como eu disse, no nosso pior cenário, nós temos essa situação em que nós temos múltiplas localizações que são ligeiramente diferentes, próximas. Então, atualmente, nós usamos um algoritmo, mas que ele não é uma solução definitiva, nós poderíamos pensar rapidamente em 10 alternativas diferentes. Nós verificamos se aqueles usuários que submeteram coordenadas, eles são relativamente próximos uns aos outros. Então, nós temos as coordenadas de cada um deles, nós fundimos eles em clusters para ver se eles estão próximos, tá? Porque pode acontecer de um usuário malicioso que está em outro ponto da cidade, ele tentar fazer isso. Então, esse usuário malicioso, dessa forma, ele seria descoberto. É claro que é possível nós criarmos um cenário em que nós temos uma grande quantidade, a maioria de usuários maliciosos. E aí eles vão corromper o sistema. Então, não existe uma resposta definitiva, nós estamos ainda pensando no que seria o ideal para se fazer nessa situação, mas aparentemente todos os algoritmos que tentarmos utilizar vão ser melhor esforço, vamos dizer assim. Vão ser tentativas Ok. de obter uma solução melhor. Uma pergunta que eu recebi ali: existe uma possibilidade de utilizar outra tecnologia diferente de Bluetooth? Existe. Nós avaliamos, por exemplo, primeiro, nós temos uma demanda. A nossa demanda é: nossa tecnologia, ela precisa ser compatível com os smartphones atuais. Os smartphones atuais, eles usam Wi-Fi e usam Bluetooth. Nós poderíamos ter utilizado Wi-Fi, que inclusive tem um alcance maior. Só que a nosso problema ao usar Wi-Fi é o seguinte: se um usuário estivesse conectado na internet, lendo seu e-mail, fazendo um download pelo seu smartphone, ele conseguisse detectar um ônibus próximo, para capturar os dados desse ônibus, ele teria que desconectar da minha conexão atual, conectar no ônibus, capturar os dados, reconectar na sua conexão anterior, e nesse meio tempo ele teria perdido downloads e toda a comunicação que ele tivesse em andamento. Então, isso seria um problema. E nós utilizamos o Bluetooth e nós modificamos, acho que esse não é um bom termo, modificamos, nós adaptamos o Bluetooth para fazer com que os nossos ônibus, eles usem um algoritmo de disseminação de dados. Ou seja, o meu smartphone, ele não precisa conectar via Bluetooth no ônibus, tá? Eu simplesmente varro a rede e
e nessa rede eu vou capturar todos os pacotes Bluetooth de ônibus próximos, vou remontá-los no meu celular e vou ter uma mensagem completa, sem ter que fazer uma conexão via Bluetooth com ônibus. Porque se eu tivesse que fazer uma conexão, eu ia ter outros tipos de problemas. Eu ia ter que respeitar a quantidade máxima de conexões simultâneas que aquele rádio Bluetooth dentro do ônibus suporta. Então, usando o nosso algoritmo de difusão de dados, não existe necessidade de fazer uma conexão. E eu posso atender simultaneamente um número muito grande de usuários simultâneos. Ok. Esperamos a ver si hay una consulta más. Si no, bueno, agradecer. Muy buena presentación. Muchas gracias, Fabio. Yo que agradezco la oportunidad. Vamos a proceder con la última presentación de la sesión de hoy, de este simposio. Antonio Cortés va a presentar a Discrete Proposal for Modeling the Fiction Disease Expansion. Ok, el tema que les voy a presentar es el que se denomina Discrete Proposal for Modeling the Infectious Disease Expansion. Con respecto al estado del arte, tenemos que comentar lo siguiente. Los modelos epidemiológicos son útiles para la prevención y control de enfermedades infecciosas emergentes, ya que nos proporcionan información útil para proteger a la población y ayudar a la toma de decisiones cuando surgen nuevas enfermedades. Por lo tanto, en este trabajo de investigación me he basado en el modelo CIR de Herman McAndrews de 1927, que es un enfoque dinámico que supone que la población está confinada en diferentes compartimentos que son S para susceptibles, I para infectados y R para recuperados cuando la inmunidad adquirida es permanente. Por lo tanto, podemos decir que existen numerosos autores que han trabajado en el modelo CIR básico, así como en los modelos que derivan de él. Por ejemplo, Isaiah Longner, 2013A, Van der Risch, 2008, Tan Amar, 2009, Fenerald, 2013. Además, podemos agregar que cuando la infección no es instantánea, el compartimento E representa la categoría de expuestos, caso que plantea, por ejemplo, los autores José, 2014, y José Elac, 2012. Este enfoque puede mejorarse considerando los nacimientos y las muertes en la población, en lugar de suponer que la población es constante. En base a este paradigma, pueden existir otros compartimentos como son Q, que es igual a cuarentena, y de igual a muertos, etcétera, según los requerimientos a satisfacer. Por lo tanto, el problema que nos motiva o que nos induce en la investigación es el siguiente. Después de hacer un análisis a profundidad del estado del arte, se puede afirmar que los modelos epistemológicos, como son SI, CIR, CIS, etc., basados en modelos ODE, son considerados idóneos para modelar procesos de propagación de otra naturaleza, como la transmisión de información, la expansión de rumores o de malware en las redes de comunicación. Por lo tanto, existen muchos trabajos que así lo corroboran, que se citan en la bibliografía de este trabajo. Por dar un ejemplo concreto, la epidemiología del malware se identifica con gran facilidad con el proceso de propagación de la enfermedad infecciosa, ya que los virus y gusanos informáticos se comportan como los virus, las bacterias, los hongos o los priones biológicos que colonizan tejidos y expanden entre ellos. Por lo tanto, la metodología que utilizamos para abordar la problemática es la siguiente. Para verificar la validez de esta propuesta, se propone, primeramente, que la población esté formada por N celdas de rejilla, que cada celda está en un estado determinado, por ejemplo, que pertenece a un compartimiento, es decir, en un instante de tiempo dado hay una generación X, por lo tanto, la evolución del estado de las celdas depende de la interacción entre ellas. Se define la interacción entre celdas por medio de unas reglas binarias de actualización, de tipo binario. Las células actúan como unas sobre las otras conforme a un patrón de conectividad determinado por un tipo de vecindad. Distinto tipo de vecindad, por ejemplo, como Newman, Moore, salto de caballos de Ajedrez o L. La cadencia de la interacción viene dada mediante o en base a la unidad de tiempo elegida, que es la generación. Este planteamiento provee además mecanismos para introducir características individuales en los nodos que puedan dar cuenta de escenarios más realistas, como por ejemplo el impacto del factor humano a la hora de cooperar con la transmisión de información a través de las redes. Estos mecanismos se implementan con un apilamiento de rejillas, cada una con su vecindad
requiere la actualización para introducir modificaciones propiamente a cada una de las celdas o parrillas. Los mejores resultados que se obtienen son, se presenta una comparación entre dos enfoques diferentes de la expansión de la enfermedad. El modelo continuo de ODE se compara con nuestra propuesta basada en reglas de actualización locales que se ejecutan en una cuadrícula cuadrada donde las celdas siguen un patrón de conexión definido por una relación de vecindad. Nuestro marco propone, por ende, un nuevo vecindario que proporciona una rápida expansión en la red, en comparación con los conocidos vecindarios de von Neumann y Moore. También definimos un conjunto de reglas locales que tienen la capacidad de modelar circunstancias particulares en los procesos de tipo contagioso. Por lo tanto, nuestra implementación de redes múltiples permite hacer frente a los retrasos entre los diferentes pasos en el proceso de contagio. Curación. Este trabajo establece equivalencias entre dos enfoques diferentes y destaca que dan resultados similares al tomar apropiadamente los valores de los parámetros. Esto podría trazar un escenario más complejo donde puedan aparecer diferentes niveles de contagios para las poblaciones específicas, cuando consideramos a los individuos como células y cada uno de ellos tiene diferentes atributos y características que deben tenerse en cuenta para modelar un modelado o tener un modelado eficiente y realista. Además, se debe considerar una aproximación de múltiples estados para superar el espacio de los estados 0 y 1 asignados a cada celda en el modelo. Por lo tanto, la relación entre la generación y el tiempo real debe definirse cuidadosamente. También debe evaluarse el impacto de N, que es el número de individuos, en la dinámica del brote. Por lo tanto, esto permitiría evaluar mejor la precisión del trabajo. Gracias. Bien, gracias por la presentación. No sé si hay consultas. Una consulta que yo tenía era, ¿cuántos parámetros implica el modelo? El modelo per se como tal, inicialmente tomamos una muestra que puede contener aproximadamente unos 5 o 6 parámetros. ¿Sí? Tomamos como principio una parrilla, una arquilla, que es una materia, la cual la dividimos por una cantidad de individuos. Podemos tener parrillas de 5, de 25, de 100, 1000, 100.000. Entonces lo que hacemos es una simulación utilizando plantillas que se diseñan en Excel propiamente. No hay nada definido en Excel, eso se tiene que diseñar, se tiene que construir para hacer la simulación propiamente de cada una de las relaciones. El lugar propiamente a la evaluación o la validación de cada uno de los parámetros. Okay. Y bueno, entre eso podemos incluir también los recuperados, los infectados, la población en general, etcétera, los susceptibles, dependiendo de el modelo que estamos utilizando. En este caso, son los modelos SIS y SIR, propiamente, los que se utilizan como base para hacer el modelaje de la nueva propuesta. ¿Y líneas a futuro tenemos que utilizar en mente, tenemos para usar lo que es el modelo CERS, propiamente, que es susceptible, infectado, recuperado, expuesto. Pero ya desde un punto de vista de microbiología, es decir, de parrilla, donde podemos evaluar diferentes parámetros, por ejemplo, que pueden ser factores como temperatura, recuperados, infectados, muertes, etcétera. Nuevos casos, si fuera la situación, ¿no? Pero eso está en fase de experimentación, todavía no está. Ok, ¿Y han tenido algún tipo de evaluación experimental o validación del modelo? El modelo como tal, para poderlo validar y ver si tiene un impacto, se choca con otro autor, ¿no? Otros autores, propiamente, el cual permite generar o discernir entre lo que son los modelos ODE, propiamente, y la nueva propuesta que nosotros hacemos. Recordemos que los modelos, los que no son... Sí, lo que son modelos ODE normalmente son los que toman como generalidad la población, como un todo. Nuestro modelo que permite es una subdivisión o un subconglomerado de lo que son los individuos. Mientras que en los modelos ODE todo se analiza como un todo, como una población en su totalidad, nosotros acá lo analizamos de forma individual. Entonces lo que hacemos es chocar el modelo que estamos proponiendo con otros modelos y hacemos las comparaciones. La estadística no la presenté acá por el factor tiempo, pero en el artículo se hace un desglose a cabalidad propiamente del modelo y la comparación con otros sectores, ¿no?
Ok. Muchas gracias. No sé si hay alguna otra consulta. En caso contrario, agradecer a todos los participantes, invitarlos a continuar asistiendo a las sesiones de CLEI. Muchas gracias por haber participado en la sesión. Y nada, una experiencia muy interesante, la de la sesión a distancia. Muchas gracias.